mostrar meu talento, que no caso é criar. E pra falar que vocês não deviam ter medo de nada, não deviam ter vergonha. Assim como o Inky diz, não significa que está não fica porque não está perfeito, que não está bonito. Então, qualquer coisa que você fizer, não tenha medo de mostrar pra alguém. Mas não precisa ser tão extravagante como mostrar no YouTube, no Face, no Insta. Você simplesmente pode mostrar para seus amigos, seus familiares. Apenas não tenha medo e seja valente e enche seu coração de coragem.